Lote 84, Axport 1.6 12 12. Tem o crivo de sinistro no documento. 15.608, 16 e 2 e 4, e 4 eu tenho 16, 6 também, 16, 600 eu tenho, oferta online 16 e 8 online, 17 e 200 eu tenho, 4, 17, 6 eu tenho, 8, 17 e 8, 18 mil, e 2 e 4 e 6 online, 18, 600 eu tenho, oferta online por enquanto, não mais, 8 e 8, 19 mil, 19 eu tenho oferta auditório, é sinistro, 19 e 200 online, 19, 4 e 6 online, 19, 600 eu tenho, oferta online por enquanto, e 8, 19, 8 eu tenho, oferta auditório, 19, 800 eu tenho, sinistro, oferta, oferta auditório por 20 mil, oferta online, 20 mil reais eu tenho, oferta online por enquanto, não mais, 20 mil reais eu tenho, oferta online do Liuma, 20.200 eu tenho, 20.002 eu tenho, oferta auditório, é sinistro, 20.200 eu tenho, oferta auditório do Liuma, 20.200 eu tenho, oferta auditório por enquanto, e se não mais de 4 online, 20.608, 20.800 eu tenho, e se não mais eu vou vender, do Liuma, 20.800 eu tenho, oferta auditório, e se não mais eu vou vender, dole duas, e 20.800 reais, é venda.